No fim da tarde de hoje, vão ser entregues duas novas estações tubo aqui em Curitiba, a Solar e a do Jardim Botânico. E é para lá que nós vamos agora conversar ao vivo com o repórter Luan Azevedo. Muito bom dia, Luan. Novidades, então, conta pra gente. Bom dia, Giovana, e bom dia a todos que acompanham o Paraná em Pauta, edição da manhã. Para quem não conhece a região, ou mesmo não é daqui de Curitiba, eu estou localizado aqui na Linha Verde, na altura aproximadamente do Jardim Botânico, né? Desse ponto turístico tão importante de Curitiba. Na minha frente está o fundo do Jardim Botânico e à direita também do bairro Jardim Botânico, onde eu estou, com o mesmo nome, está o bairro Cristo Rei, por aqui. E tudo isso para falar que tem um anúncio importante para a mobilidade urbana. Às 16h, o prefeito Rafael Greca e o vice-prefeito Eduardo Pimentel entregam duas novas estações tubo na Linha Verde. A estação Solar, que fica no bairro Alto, e essa estação Jardim Botânico, essa que está aqui atrás de mim, que fica no bairro com o mesmo nome. Essas estações, elas vão facilitar bastante o deslocamento de milhares de passageiros, com destaque para a ampliação da linha expressa 350, que agora vai se chamar linha Solar Pinheirinho, e a criação também da nova linha metropolitana Roça Grande Solar, que conecta Colombo à Linha Verde. Além disso, essas novas estações, elas são muito mais modernas, elas trazem mais conforto para o usuário do transporte público. A partir de amanhã, essas mudanças já entram em operação, reforçando a integração do transporte coletivo da cidade e da região metropolitana. Então, quem é da Grande Curitiba também vai se beneficiar, né? Quem mora nessas cidades próximas à capital paranaense. Volto com você, Giovana. Obrigada, Lua, pelas informações. Então, novidades no transporte público que começa a funcionar, a gente reforça a partir desta terça-feira.